Biohacker é um conceito da gente reunir num barco várias pessoas de diversas áreas que não conhecem necessariamente os hábitos culturais da nossa região, Amazônia, incluindo Pará, e que nós podemos, de uma certa forma, levar nesse barco conhecimento, compartilhar informação e juntos pensar em ações de cidadania, de tecnologia, de cultura digital, ações de meio ambiente, educação ambiental de uma forma geral e vários outros projetos que podem surgir a partir desse encontro no barco. Aonde vocês quiserem ir, nós vamos. Opa! Agora falou a Adriana. Falou a Adriana, hein? Adriana mandou, vamos lá. Eu acredito que as ilhas e o rio têm um papel fundamental na Amazônia, não só no transporte, quanto na cultura, nos hábitos, nos impactos que eles causaram. Dia de Paquetá. Você é da comunidade? Sou. Nascida e criada, né, amiga? Não, eu fui pra lá, acho que eu tinha uns 5 ou 6 anos pra ir ver de Paquetá. Essa ilha que nós vamos atuar nessa expedição agora é uma ilha que a gente foi de canoa, de popopô, a primeira vez, e na quarta vez a gente já conseguiu mobilizar a comunidade que ofereceu um barco para levar o nosso projeto para lá e fazermos ações em conjunto. O barco vai sair daqui de Quaraci e vai para a ilha de Cotijuba e vocês vão ficar acampados lá esses 2 dias. Fazendo lá os projetos, as oficinas, e retorna domingo. E o fundo a gente tem o que ali? Ah, isso aí é o porto de onde sai barco para Cotijuba, acho que para outros municípios daqui de próximo também. A ilha de Paquetá, ela é uma ilha assim, porque para você entrar no Cotijuba, nem frente de Cotijuba ela é. Aí tempo de maré grande, agora a maré tá grande em cima da terra lá. E é legal morar lá. Oi? É legal morar. É. Aqui, tá? O que vocês normalmente fazem? Né? Trabalho com barco? É, com barco. No caso, com barco, no verão com açaí. Agora no inverno com peixe. Camarão, peixe. Você é um bom pescador? Olha, de vez em quando eu pego. E aí, galera? As ilhas não aparecem no mapa, elas não estão... digamos que fáceis de serem achadas. Olha, o Paquetá, acho que falta muita coisa. O Paquetá, ela é esquecida, assim, é uma ilha que é esquecida, não tem... Aí eu preciso agora ligar aqui o negócio do motor, tá? Mas ao redor de Cotijuba nós temos um arquipélago de ilhas que tem a mesma quantidade de comunidades, de população realmente, mas que não recebe essa atenção e esse carinho, tanto do Estado como das pessoas. Poucas pessoas realmente conhecem essas ilhas. E ela tá crescendo, e nós não conseguimos muito carregar ela. Eu nem consigo, só a mamãe que consegue.